só bem mais capacado do que as outras vezes. Mas mesmo assim. Mas não tem nada a ver. Mas mesmo assim dá para fazer. Thank you.
para ali! Ei! Olha! E depois nem sequer ouvi a tua moto, olha, também já tombou. Nem sequer era por aqui. Agora não mata aqui. Olha, não, deixa estar. Que é para te tirar-me. Vais enterrar essa merda. Estás a ver? E agora como é que eu vou passar? Espera aí, deixa-me endireitá-la. Espera aí. Pá. Foi queda parva. Não, foi só para tirar o pé que estava lá. Foda-se, foi a câmera lenta. Espera aí. Estás a inventar um caminho.
Olha lá a cor da água, pá. Olha lá.